No Rio, Bolívar, o recuo, o goleiro Klemmer e a pichotada mais incrível do domingo. Gol do Vasco. Mas depois disso, Klemmer não foi mais culpado de nada. O Vasco goleou por méritos. Edmundo, Eduardo Luiz e Jean, impedido. Sim, o goleiro já tinha ficado para trás, só tinha um jogador entre Jean e a linha de fundo. A regra fala em dois jogadores. Mas o gol valeu. O Vasco tem uma das estatísticas mais curiosas desse Brasileirão. Segundo ataque mais positivo, segunda defesa mais vazada. Vasco 4, Internacional 0.